vaca gorda, vai dar assim. Agora vamos rachar uma lenha aí, pessoal. Não, Olha aí, botou ali. que beleza. Vou dar isso lá, não. É, já caiu, ó. É. Olha o tanto de lenha aí que nós já rachamos. É tu e ligou, rachareiro. Tu gosta de rachar lenha? É. Prr, tá.